A nova pista do aeroporto Sepete Araju de Santo Ângelo está pronta para receber as aeronaves que compõem a frota das principais empresas brasileiras de aviação. A pista será inaugurada neste domingo. O aeroporto de Santo Ângelo, parado desde 2010, praticamente já desacreditado, hoje sendo inaugurado. Isso vem ao encontro do programa de estímulo à aviação regional. Ele vai fazer com que qualquer cidade do estado do Rio Grande do Sul, no raio de 180 quilômetros, esteja ligada à capital por via aérea e linhas regulares. A retomada das operações no aeroporto fomentará a economia das regiões Planalto, Celeiro, Grande Santa Rosa e Missões. É importante para as nossas várias universidades, para que as pessoas possam vir não só em Santo Ângelo, mas na região e realizarem seus negócios, e por isso essa característica de ser um aeroporto regional. A obra da pista do aeroporto contou com um investimento de 6 milhões de reais, com recursos provenientes do Estado e da União, por meio do Programa Federal de Auxílio a Aeroportos. Vai transformar, sem dúvida nenhuma, a nossa região.